uma noite mágica na floresta pré-histórica, vivia um grupo animado de dinossauros amigos: Rafael, um tiranossauro rex carismático; Lara, uma tricerátopo gentil; e Paulo, um pterodáctilo curioso. Enquanto observavam as estrelas, Rafael teve uma ideia: fazer uma festa dançante e convidar todos os dinossauros. Lara animou-se com a ideia de Rafael e sugeriu criar decorações com folhas brilhantes. Paulo, voando alto, decidiu espalhar a notícia pela floresta. Assim, começaram os preparativos para a festa. Rafael limpou uma clareira com sua cauda, e Lara pendurou folhas brilhantes que refletiam luzes. Paulo voou por toda a floresta, chamando cada dinossauro para o grande evento. Quando a noite caiu, a clareira estava pulsando de alegria. Dinossauros de todas as espécies chegaram, encantados com as decorações e animados para dançar. Rafael tomou a frente como DJ, escolhendo músicas animadas. Lara conduziu uma dança em roda ao redor da fogueira, onde todos se juntaram de mãos dadas, saltitando em volta das chamas. Paulo fazia acrobacias no céu, arrancando aplausos e gritos de admiração dos amigos embaixo. Era uma festa que ninguém jamais esqueceria. À medida que a noite avançava, os dinossauros, cansados mas felizes, sentaram-se ao redor da fogueira para descansar. Lara contou uma história sobre antigas constelações, herança de ancestrais dinossauros celestiais. Embalados pelas histórias e pelo calor da amizade, os dinossauros adormeceram. Assim termina a noite dos dinossauros dançarinos, onde a amizade brilhou mais forte do que qualquer estrela no céu. Todos dormiram tranquilos, sabendo que o melhor dos sonhos é aquele que vivemos enquanto estamos acordados.